O uso emergencial da vacina Coronavac em crianças entre 3 e 5 anos de idade foi aprovado por unanimidade na diretoria da Anvisa após 4 horas de reunião na tarde de quarta-feira, que envolveu exposição de dados de pesquisas nacionais e internacionais e pareceres de sociedades médicas brasileiras. A aprovação irrestrita se deu apesar de ressalva feita pela Gerência Geral de Produtos Biológicos da agência. Segundo o responsável, Gustavo Mendes, os dados ainda não são suficientes para autorizar a vacinação em crianças imunocomprometidas da faixa etária. Considerando a sugestão da área técnica de que há um benefício sim, mesmo com as limitações, é que, caso a diretoria aprove, as orientações sejam que a mesma formulação que é usada para adultos hoje, na mesma dose de 600 SU/1,5 ml, com uma posologia de duas doses no intervalo entre 28 dias, na faixa etária de 3 a 17 anos, e não aplicar em crianças imunocomprometidas. Mas, segundo a relatora do processo na Anvisa, diretora Meiruze Freitas, os impactos sociais e na saúde do público entre 3 e 5 anos de idade, devido à falta de vacinas e medicamentos autorizados contra a Covid no Brasil, ressaltam os benefícios da imunização nessa faixa etária. Devido ao histórico de uso extensivo da vacina Coronavac em crianças de 3 a 17 anos na China e no Chile, em crianças e adolescentes de 6 a 17 anos no Brasil e entre outros países, sem que tenham surgido alertas de segurança, considero que os gestores de saúde pública, com base na análise da circulação viral e das necessidades de saúde pública, podem orientar a vacinação com a Coronavac em crianças a partir de 3 anos de idade, principalmente na população de maior risco e vulnerabilidade. Essa vacina atende aos critérios necessários de qualidade e segurança para uso em criança, ainda que a eficácia seja limitada. Os dados indicam que o uso da Coronavac pode ajudar na prevenção do agravamento e óbitos por Covid-19 para o uso emergencial na população pediátrica de 3 a 5 anos. Após a autorização da Anvisa para o uso emergencial da vacina Coronavac em crianças entre 3 e 5 anos de idade, a inclusão da medida no calendário nacional de imunização segue para a análise no Ministério da Saúde. Com informações de Brasília, Márcia Bueno.